Fala galera, mais um vídeo, canal Clash War. E agora vocês estão vendo aí a neve caindo com essa atualização aí de Natal. Todas as vilas do Clash estão nevando. E pessoal, hoje eu vou mostrar pra vocês um replay muito top. Um jogador Titã 1 me atacou e acabou perdendo. Olha só a quantidade de troféus que ele tinha, 4.898. Ele me atacou, perdeu 30 troféus e caiu pra 4.868 troféus. E é isso aí, vamos parar de enrolação e bora mostrar esse replay. Esse jogador é do clã War Império, um dos melhores clãs do mundo. E olha só pessoal, ele começa entrando com seus 4 golems na parte esquerda da vila e já vai jogando seus magos. O casal de herói dele já é nível máximo. E o herói novo já é nível 6, já tem habilidade. Ele já joga 2 pulos ali pra tá tentando pegar meu centro de vila e na sequência já joga todas as suas bruxas que já são nível máximo, nível 3. A minha artilharia águia já começa ali mandando pancada nas tropas dele, nos golems. Ele congelou ali ela e joga uma fúria pra tá acelerando ali a destruição. E olha só pessoal, eu não tinha tropa no castelo do clã. E ele acabou perdendo o ataque, mesmo eu não tendo tropas no castelo do clã. Ele atacou muito mal e acabou me rendendo 30 troféus. E ganhar defesas aqui nas ligas mais altas é muito difícil. Realmente eu tive muita sorte, ele acabou perdendo esse ataque. Me rendeu 30 troféus, é muita coisa, galera. Vou acelerar aí o replay. Quase todas as tropas dele já morreram. Eu não tinha tropa no castelo do clã porque teve uma atualização. Vocês podem ver aí que a minha ranhaqueira, meu quartel, minha fábrica de feitiços estão tudo paralisado ali, a aceleração. Estão tudo em pausa pela atualização que teve agora no jogo, por causa da atualização do Natal aí. E tá lá. Sobrou só algumas arqueiras, mas a minha artilharia águia e meu morteiro eliminaram essas arqueiras. E tá lá, venci 30 troféus. E agora pessoal, eu já tô com 4.555 troféus. Meu recorde de troféus atual é esse aí que eu tô agora. E é isso aí pessoal, espero que tenha curtido o replay. E se curtiu o vídeo, não só demorou como demorasse pra deixar aquele like. Canal Clash War, canal Elite em Estratégia em Guerra.